Boa noite, você vai ver daqui a pouco no Jornal Nacional como foi a visita do presidente Lula e dos ministros ao semiárido do nordestino. Eles foram recebidos com euforia, houve muito empurra-empurra e o clima ainda era de campanha. O governo do Rio de Janeiro afastou hoje Rodrigo Silveirinha da presidência da Companhia de Desenvolvimento Industrial do Estado. Ele é suspeito de lavagem de dinheiro e envio ilegal para a Suíça. Silveirinha foi subsecretário do ex-governador Antony Garotinho e tinha como função vistoriar e fiscalizar as maiores empresas do Estado. Ainda no Rio, 11 pessoas morreram num tiroteio entre policiais e bandidos. Na quinta reportagem da série sobre o Código Civil, que entra em vigor amanhã, você vai ver as modificações previstas para as empresas e a decisão da Coreia de abandonar o acordo para não proliferação de armas nucleares. Estes são alguns dos nossos destaques. Você não deve perder. Nosso encontro é logo depois do Beijo do Vampiro. A Renner tem ofertas para os casais mais apaixonados do verão. E o casalzinho? Já foi a Renner hoje? Deixe sua casa com cara de ano novo a preço de ano velho na Leroy Merlin. Veneziana em aço Sasazaki, R$99,80. Luminária Nitropar, R$29,90. Promoção Pequenos Preços, Grandes Ofertas, de 10 a 27 de janeiro. Ah, meu bem, casamento é a coisa mais linda do mundo. O meu durou 60 anos, tomara durar mais. E o meu já não tá durando 35 anos? É muito tempo, seu amor. Não, casamento eu entendo. Já tô no segundo e esse dura. Vai durar, esse vai durar. Eu tô solteiríssima por opção. Claro. Opção dos homens? As coisas estão mudando muito depressa. Ainda bem que o sabor de delícia continua gostoso como sempre. Leia no Diário de São Paulo. Quem ganhou, quem perdeu, quem chegou na frente, quem comemorou. Tudo o que aconteceu no esporte, do futebol ao automobilismo, do tênis ao iatismo, você encontra no melhor caderno de esportes de São Paulo. Só no Diário. Todos os dias nas bancas. Diário de São Paulo. A nova atitude na informação. Mãe, para um presidente, vai deixar todo mundo rico? Rico não. Ele vai lutar por mais empregos, aí todo mundo ganha dinheiro, compra roupa, comida. Não precisa de dinheiro. Não. Mas não é só educação. Biscoito Clube Social, R$1,69. Café torrado e moído extra, R$1,98. Queijo mussarela, R$5,99 o quilo. Pepsi ou Guaraná Antártica, apenas R$1,49. O que é orgulho de ser brasileiro? É torcer pro Brasil dar certo. Mais barato, extra! Amazônia intocada, o trecho da floresta onde existe mais vida. A vida dentro de um ninho, como nasce a ave símbolo do nosso país. Vamos atravessar rios e cachoeiras selvagens e chegar à Floresta dos Pássaros, um espetáculo de som e cores que brilham na Mata Verde. Defensores da Amazônia, os índios que lutam contra os ataques dos exploradores de madeira. Hoje, no Globo Repórter.